Nós não podemos desistir, nós não podemos se conformar enquanto nós não estivermos ganhando. Nós temos que brigar em cada bola para nós merecer ganhar o jogo. Então, disposição e inteligência. Vamos para lá para buscar um resultado positivo. Bom jogo a todos. Do Diego Gomes voltando pro Leilson, arriscou de longe a batida, soltou o goleiro, olha o Gustavo Coutinho! Gol! Gustavo! É do Botafogo! É dele! Gustavo Coutinho!
chute de fora da área do jogador mais perigoso nesse primeiro tempo do Botafogo. O Leilson, o Gustavo Coutinho, com todo o faro de artilheiro que tem, não perdoou, colocou pro fundo das redes. Primeiramente, fico feliz pelo gol, né? Ele está mais uma partida importante. O nosso grupo é um guerreiro. Não foi só o Atlético que passou hoje, não passou por eles. Tive a oportunidade ali um pouco antes, no começo do jogo. Que se eu tivesse feito, eu teria zero agora. Mas é isso, costumo me cobrar. E a gente vai ver o que o seu gesto tem para dizer. Melhorar mais ainda. Que é o alicerce, que é a força. Que me mantém em pé todo dia, acima do meu pé. E eles estão aí? Eles abaixo do meu Deus é eles. E minha esposa e minha filha tá. Meu filho tá no Rio com meus pais e meu irmão também tá lá. É isso aí. Inclusive, eles estão vivendo. Um abraço pra vocês. Importantíssimo. Boa! Cara, eu fico muito feliz. É muito gratificante fazer gol aqui com a nossa torcida. É, inclusive, elas ao nosso favor, melhor ainda, né? Hoje ela nos apoiou, gritou, tá fazendo uma festa linda ali. E é isso, cara. Botafogo é isso. A gente vai guerrear, vai lutar. E eu fui feliz em fazer mais um gol, mas a equipe toda vai de parabéns. A equipe toda jogou muito, aguerrido, demos nosso sangue, demos nossa vida e conseguimos uma vitória. Graças a Deus. Mas o que importa é a vitória, cara. Isso aqui é uma coroação do meu trabalho, mas não só do meu, de toda a minha equipe, porque eu não consigo fazer o gol se não for a minha equipe. Então o troféu não é meu, é da minha equipe toda. Eu levo esse prêmio individual, mas a equipe toda merece esse prêmio. Eu acho que é um atleta que vem vivendo um momento espetacular, né? Tem feito todos os gols da equipe. Procuramos deixar ele aí, né, na maior minutagem possível nos outros jogos, porque sabíamos que no próximo jogo não temos, né? Então vai jogar o Adilson Bahia, né? Também é um jogador que sabe fazer bem a função. E a gente espera que ele possa ter, né? Seja iluminado também, como o Gustavo está, e que a gente possa, ele possa nos ajudar, né? Não só com gols, mas com uma boa atuação, para que a gente possa fazer um grande jogo. E a gente também fica feliz pelo resultado, pela vitória, né? Que era importante nesse momento, para a sequência da competição.